Ah, deixar os amigos pra morrer é vacilo, hein, Eric? Eu vi esse pezinho, eu vi esse pezinho, eu vi esse pezinho, meu bem. Fala galera, aqui é o Eric trazendo mais um vídeo pra vocês e dessa vez mais um vídeo aqui de Facility com a Mooncase. Oi, Mooncase, beleza? Tudo bom? Tudo ótimo, e tu? Ah, tô bem. O que você quer Eu ser hoje? estou bem também. Muito Oh? bem. Você quer ser um Muy monstro? bien, muchacho. Você quer ser um monstro ou um sobrevivente? Eu quero matar o monstro. Vamos ver se vai ser você então. Eu acho Eu que quero não. matar o monstro. Ah, você quer matar um monstro? É. Mas tá no jogo errado. Eu quero matar o monstro. Teria que ser o do palhaço. Ah, droga. Meu Deus, é ela! Nossa Meu Deus, Senhora! sou eu. Eu tô empolgada. Eu não muito. Tô empolgada. Ela é braba de monstro, mano. Nossa, se ela me ver, ela vai ficar no meu pé, mano. De um jeito. Mais de um jeito. Não? Eu não. Certeza? Tô escutando passinho. Achei o passinho. Nossa, essa foi fácil, hein? A primeira já pegou já? Já? Ô louco! Ô piedade, mon, piedade! Piedade não. Piedade não tem, não. Deveria. Sei nem o que que é isso. Piedade é quando você perdoa as pessoas. Ai, meu Ixi. Deus do céu. É difícil, hein? E agora? Opa, alguém roubou um dado na minha frente. Nossa senhora. Meu Jesus. Você viu que os teclados aqui ainda é de pedra? Meu Jesus, é óbvio, é pra exercitar o dedo. Mano, é uns tijolos, tá ligado? Tem uns mapas que tá atualizado. Aquele mapa que a gente tinha jogado da outra vez estava com o tecladinho bonitinho. É um Agora esses tijolo de daqui. pedra. Eu sinto fim em Fafon. Tem alguém sem Nossa, som. mas não acredito que fizeram isso. O quê? Olha lá em cima. Em cima da onde? Tô procurando o No computador aqui. nome, no nome, no nome. Será que a menina que tava fazendo... Sumiu. Ah! Só tem você e mais um. Meu, Boé. duas pessoas quitaram. Nossa senhora. Relaxa, Eric. É Ah, tranquilo. mais relaxado que isso, só dois disso, mano. Você acha que eu não tô de boa? Ah. Estou de boíssima. Eu quero ver se tu estás de boa mesmo. Eu estou de boas. O problema deles é que eu não sei eles onde você está, eles. Nem eu sei onde é que eu esteja. Eric. Caramba, não sei se tá sem som. Abre o porto, fecha a porta, não faz barulho, não. Oxê. Deu um bug ali pra mim que eu tinha aberto a porta e não tinha coisado. Sério? Oi, Vicente! Oi, Vicente. Vicente! Não, você não pegou o cara. Ué, teu amigo, né? Já pegou o cara? Então, óbvio, teu amigo, né? Já tá levando ele? Óbvio, teu amigo, né? Ah, Moon. Ah, deixar os amigos pra morrer é vacilo, hein, Eric? Eu vi esse pezinho, eu vi esse pezinho, eu vi esse pezinho, meu bem. Eu vi esse pezinho, meu Não bem. viu nada. Eu Não viu vi. nada. Eu vi esse Não! pezinho, meu Ai, mas bem. eu fechei! Eu Eu vi fechei a esse porta! Eu fechei a porta, Moon! Como é que... Moon, como é que você... passou pela porta, Moon? Eu corri, baby! Eu corri na hora! Não, eu fechei a porta na sua cara. Como é que você atravessou? Eu corri na hora. Nossa, o cara foi embora. Você deixou ele pra me pegar, Moon. Óbvio, eu sabia pra onde você ia, meu bem. Achei... Mano, eu achei extremamente Ainda acho que ele vai errado te isso. deixar pra morrer? Será? Eu acho que não. Pode ser que sim, pode ser que não. Depende muito, Moon. Ué, Eric, sai dessa casinha, Eric. Que casinha? Eric, sai da casinha, Eric. Que casinha, irmão? Sai, já saiu, né? Ah, não. É o Vicente. É o Vicente que É o está. Vicente que tá na casinha? Meu, pior que falta três computadores ainda, né? É o Vicente que tá na casinha. Que casinha, irmão? Em La Casita de la Muerte. Eu não sei que casinha que você tá falando, não.
Eu escutei um computador sendo feito no celeiro. Eu Vicente? acho que sim. Eu escutei. Eu escutei, Eric. Não! Eu Ah, eu tô preso! Tô escutei. preso! Eu estava a escutar. Não! Ah, mano, eu tava longe! Eu Eu te achei que dava pra escutei, Eric. atravessar ali, não dava, mano. Ai, que droga! Eu te Vai atrás do escutei. Vicente, mano! Vai atrás do Vicente! Não. Não, eu gosto do Eric. Eu gosto do Eric. Não! Mano, pior que faltam três computadores ainda. Isso aqui vai Eu não levar uma sei nem onde é que tá o eternidade. Vicente, na Também verdade. não sei, mano. Vicente. Alô, Vicente. Ô, Esse cara é bom, Vicente! esse cara é bom. Se fala que esse cara não é bom, eu não sei, mano. Tá mentindo. Caiu a casa ainda? Será que... É essa casa aqui mesmo. Não, a sua casa, na sua casa. Na minha casa aqui? Caiu as coisas, hein? Ixi, acho que teve um terremoto aqui. É, sabe uma coisa que eu vou te recomendar do fundo do meu coração? O quê? Não fazer o computador. Oh. Acho que é tarde demais, Moon! Oh! E agora? Eu não sei. Eu não sei onde ir, Moon. Eu não sei pra onde ir, Moon. Oh, meu Deus. Oh, meu Ai, meu Deus. Deus do céu. Onde está a Lerick? Por aí, Moon. Mas, ó, eu te recomendaria você não me buscar, Moon. Falando sério mesmo. Assim. Por que, Lerick? Ah, não acho que seja uma boa opção, entendeu? Eu acho que seja maravilhosa. Por quê? Por A que você acha melhor. disso? A melhor de todas. Eu acho. Eu não sei, eu acho que é bem. Deixa eu tentar uma Que coisa. tal eu te ajudar a fazer um computador? Você me ajudar? Uhum. Como que você faria isso? Os monstros ajudam os Não ajuda. humanos. Ajuda. Não ajuda. Ajuda. Não ajuda. É, O vamos Vicente ver me aqui. ajuda. O Vicente está te ajudando nesse momento. Não, ele me ajudaria, porque ele pode fazer o computador, entendeu? Não, mas eu posso também. Como? É, vamos se encontrar e eu te mostro, é. Eu juro. Não. Faz Juro, outro juro. então, faz outro. Não. Quer fazer junto. Não Então você for junto, eu não vai quero. ficar na vontade, mano. Nossa, Eric, você vai me fazer ficar na vontade? Infelizmente, infelizmente ficaria na vontade. Vai me Porque fazer assim. ficar na vontade, Eric! Por que De você fazer gritou? o computador com minha amiga! Por que você gritou, mano? Por que você tá Assustou? gritando? Por que você tá gritando? Te assustou, Pode Eric? ser, é, porque quando você grita, geralmente você está próximo a mim. Que eu estou aí? I don't know. Tu estares? Nada, não. Eu estou aí? Cadê você, mano? Tô preocupado, sabia? Não sei. Eu realmente tô meio. Tô preocupado, porque assim. Geralmente você não está tão perdida. E não estou aí mesmo. Achou? Elvis. Achou, Vicente? Óbvio. Pega Aí. ele não, mano. Pega ele não. Ele tá de boa jogando. Ele não fez mal nenhum a você, mano! Deixa ele ligar de boa, olha aí. Mano, ele não fez nada de mal a você, mano. Deixa o Vicente ficar de boa ali. Deixa o Vicente. Ai, meu Deus. Opa! Eric! Oi. Oh, Eric! Eu não paro Não, querer, Eric! Eu peguei! Ai, por que que você não foi lá no computador, Mu? Eu tava indo, só dei de cara com você. O Como é que caminho. você. Como é que Quais você. são suas últimas Não, palavras, Eric? me fala, como é que você tava indo se você tava. Eu estava indo. Você tava do outro lado, mano. Não, eu ia passar por dentro daquela casa branca mesmo pra poder passar por lá. Ah, eu não acredito. Não, não é possível. Não é possível. Não. Eu acho que você tava camperando, cara. Só El acho. grande monstro. Não tava não, tava não, senão ele não morreria. Sei. Sei! Tá. Mon, tá, não, tudo bem, tudo bem. Essa vai passar, Mon. Essa vai passar. Essa vai passar, tá bom? Tá Essa eu vou passando, tá deixar. passando. Já passou, já. Então Passou, tudo já. bem. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Infelizmente não deu, mas foi quase. Foi muito Nossa, quase. foi quase. Foi Nossa, quase. foi uma luta de tira, bota, põe, faz. Foi uma luta mística.
Tira, bota, põe, faz. Tira, bota, põe, faz. É quase o do Karate Kid lá, como é o nome? É, Tira casaco. casaco, Pendura pula, bota casaco. casaco. Tira casaco. Bota casaco. Moon, muito obrigado por ter participado. Moon, canal da Moonkaze está na descrição. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Vejo vocês na próxima. E é isso aí. Valeu. Um abraço, Eric. Falou.